Depois de ficar hospitalizado, um rapaz de 21 anos, ele não resistiu aos ferimentos sofridos em uma tentativa de homicídio no Vale do Aço, né, e morreu. A ação criminosa foi registrada no bairro Jardim Panorama, em Patinga. A Gisele Ferreira tem detalhes dessa ocorrência pra gente. É, quem era essa vítima que acabou sendo vítima fatal, hein, Gisele? Nico, o Vitor Guilherme Guimarães, de 21 anos, estava internado no Hospital Márcio Cunha. O dia que ele sofreu essa tentativa de homicídio, a gente até noticiou aqui, foi no bairro Jardim Panorama, aqui em Patinga, durante a madrugada. Então, não teve testemunhas ali que pudesse dizer para a polícia o que aconteceu. Ele foi internado em estado gravíssimo no hospital, não resistiu aos ferimentos. Ele foi baleado na cabeça, vários tiros na região da cabeça, na face e também no braço. Ele não resistiu aos ferimentos e morreu. Inclusive, no dia dessa tentativa, ele foi levado consciente para o hospital, chegou a falar algumas coisas ali, mas nada que pudesse ajudar naquele momento a polícia. Depois, no decorrer dos dias, a polícia conseguiu levantar o nome de um suspeito e tudo que indica, Nico, de acordo com a PM, é de que este crime trata de tráfico de drogas, mais um crime relacionado ao tráfico de drogas. O jovem, né, de 21 anos, o Vitor, ele estaria morando recentemente na Grota do Panorama, né, aqui em Ipatinga, e ele estaria ali, de acordo com a polícia, tentando estabelecer o território do tráfico e teria irritado um traficante ali da região. E por isso, esse traficante teria mandado executá-lo. Lamentável, né, Nico? A gente muitas vezes vem aqui falar sobre homicídios e a maioria deles ligado ao tráfico de drogas. E o Vitor Guilherme Guimarães, de 21 anos, lamentavelmente, é mais um dentro dessa estatística. Eu volto com você. É, e o pior de tudo é que nesse mundo aí esquisito, né, Gisele? Umas pessoas acabam tendo mais poder que outras, né? Poder até de execução é impressionante, né?